rapaziada, beleza? Para quem está chegando agora, esse é o canal Wagner Projetos. Sejam bem-vindos. E hoje estamos com uma pilha de pneu. Para que é isso? Achei o pneu do patinete para fazer. Achei a medida e vocês vão entender o porquê. E antes, eu queria, como vocês viram na capa, nós fomos visitar um grande amigo meu, Davi Padrão, que eu conheço há uns 15 anos. E a gente fez uma visita na oficina dele rapidinho. Voltei com a garganta ruim. E vocês vão ver a loucura que é. Vocês pensam que a minha oficina tem bastante brinquedo? Dá uma olhada no vídeo aí. Beleza? E eu queria deixar meu agradecimento aqui ao Davi. O atendimento que ele sempre teve comigo. A amizade que a gente tem. E os projetos que ele tem. Tá? Deixar bem agradecido aqui, que ele é super gente fina. Se vocês precisarem de alguma coisa, vai estar o contato dele aí no vídeo. Bom, rapaziada, vocês lembram que eu tinha esses pneus para fazer o patinete? Aí eu arrumei esse pneu, aro 13. São os antigos pneus de Fórmula Ford. E por que que eu optei por eles? Deixa eu colocar aqui. São aro 13. Esse da Stock é aro 18. Eu teria que arrumar uma roda. E o... Como é que se fala? Como é que eu vou falar sem a esposa ficar brava? Tem que gastar dinheiro para arrumar a roda. E os 21... são rodas de Porsche. Então vocês viram que fica até impossível. Por isso que eu optei pelos pneus 13. Eu arrumei aqui uma rodinha de Gol. O certo seria arrumar uma roda taluda. Vou ver se eu arrumo. Num precinho bom. Então eu tô entre esse daqui, acho que não vou fazer. Então eu vou fazer com esses pneus aqui, ó. Aro 13, 245 e slick. Então tá aí. O patinete, vou chamar ele de pé grande. O patinete pé grande. Já vai começar. E o Fusca também. Já tá quase pronto aí. Vocês vão ver nos próximos vídeos. Bom, rapaziada, e não esquece, deixa o like, compartilha, se inscreva. E ativa as notificações para a gente ir colocando esses projetinhos diferentes. Que é o intuito do canal, é sempre colocar alguma coisa diferente. Tem bastante coisa. Então, bora pro vídeo aí, rapaziada. E aí, rapaziada, beleza? Hoje nós estamos aqui num vídeo meio diferente. Eu falei que tinha que vir para São Paulo. E tô em São Paulo com um frio desgraçado. Tá frio. Nós estamos aqui com o Davi Padrão. É o louco. Carrinho. E adivinha o que eu vim fazer? Buscar pneu. Fez um negocinho bom aqui para os amigos, que ele conhece a gente faz 10 anos. Então, vamos acompanhar. Eu vou mostrar um pouquinho só da oficina dele e a gente vai desenrolando. E vou mostrar a oficina lá, beleza? Vocês viram na entrada do vídeo, Davi Padrão, um grande amigo, já faz uns 15 anos que a gente se conhece, já fizemos muito negócio junto. Eu vou mostrar um pouquinho pode falar tranquilo? Pode, claro. Cada um fala o que quiser. Aqui eu tenho mais antiguidade, tem brinquedo para gente grande e pequena. Vocês estão vendo o jipinho, que ele faz, reforma, monta do jeito que você quiser. Isso daqui é só
a entrada da oficina. Vocês querem ver carro também? Esse aqui o que é? Carro do Batman, Davi? Esse é um Puma, esse é um Puminha. Ele trabalha bem com fibra. Aí, ó. Não vai abrir. Abre, abre. Aperta o botão que abre. Deixa quieto. Mas tá bom. Esse é o Puma do Batman. Davi, tá tudo à venda aqui? O Puma tem um... Tem no preço? É, tem no preço, tá. O Puma é de um cliente. Mas... Mercedinha, quem gosta de Meca, essa o que que é? Uma 190E. Uma 190E? Você vê que aqui não é pouca coisa não, uma Porsche. É uma réplica de Porsche, calma que eu não terminei de falar. Aí ó, pra quem quer uma réplica... Ah, eu não vou. Bom, não vou mexer. Rapaziada, é uma Porsche. Só de roda aí já. Quem quiser montar um projetinho, uma Porsche. Uma Kombi Cabrita. Bom, aqui já é as bagaceiras, vai. Vamos a Logos. O que mais que tem aí? Essa van aqui, o que que é? Forte. Nada abre aqui, hein? Tá com chave. Bom, um gurgelzinho. O que tem de coisa, peraí que eu vou mostrar pra vocês aí lá dentro. Esses bagulho acabam, um fusca. Ah não, é muito deitado, né? Bem deitado. Vamos lá para dentro da oficina. Puminha. Jeitinho. Vamos aqui. Para gente poder saber onde vai parar o carro, né? Esse jeitinho aqui, logo logo vai ter um encaminhamento. Vamos ver o que que nós vamos conseguir depois. Aí ó, um Thunderbird, uma réplica, né? Ele trabalha bastante com réplica aqui. Uma. Rapaziada, dá uma olhada. Uma combinha. Depois eu vou mostrar outra pra vocês. Faz uns 5 anos que eu tô tentando negociar com ele aqui, mas nunca consegui. Olha que projetinho. E tudo bem feito, fibra grossa, um carbon guia. Dá uma olhada nessa roda de bug, mini bug, né? Ó, fazer um projetinho aqui com um motorzinho forte. E ela é grande, não é igual essa que vocês veem, pequena aí que não cabe nada. Só que tá difícil a gente negociar. Isso aqui o que é? Um Puma? O que é isso aqui, Davi? Isso é um GK 70. Isso é um carrinho um criança, cara, é muito antigo. Ó, isso aqui já é uma antiguidade. Esse é. Vou mostrando aqui, depois eu pego. Fique à vontade. Um barco. Olha outro projeto aqui. Você vem pra cá, cabeça sua fica voando em cada projetinho. Ó, uma frente de Kombi. Isso aqui é pra enfeite. Só a música aqui. Olha só. Mais mini bug. Opa! Olha o rapaz trabalhando aqui
reformando. E ó, isso daqui que eu gostei. Uma frente do GTS. Isso aqui é pra fazer. Hã? É o GTI. Fazer um enfeite de parede. E ele faz e vende. A picape. Rapaziada. E é difícil você vir aqui. Você nunca vai. Você vem aqui 10 vezes, você não vai ver nada. Hoje assim, vê se você consegue montar. Mostrar lá no fundo. Tem uma árvore na frente. Tem uma árvore. Acho que já dá pra ter uma ideia do que. Quem precisar de chassi de bug, mini bug. Olha, tem mais. Tem um monte. Carroceria de Fusca aqui. Provavelmente, se der certo, vamos ter uma surpresinha. Tudo questão de vocês me ajudar aí no vídeo pra terminar os projetos. Então seria novinho, 80, 93 ele falou. Itamar, né? Itamar. Branca também, olha a coincidência. Só falta a bala pra acertar com ele. Vamos lá pra dentro? Eu não sei se vai ter claridade. Eu falei da Kombi, olha a outra aqui, ó. Rapaziada, dá uma olhada. Outra combinha. Só que essa é. A gente chamava de Kombi Cabritinha, porque era de caçamba. Dá uma olhada no que tem aqui. Ó, esse daqui tá pronto. É um mini bug também. Dura a claridade. Põe, vê se você consegue pôr a lâmpada. Clareou? Deixa eu ver. Rapaziada, aqui é mais brinquedo. Aqui ficou melhor, né? E aqui a gente vai se embrenhando no... Na oficina aqui. Um cobra... Um GTO, um Ford GT. Tudo réplica que ele faz para vender. Montado. Rapaziada, dá uma olhada no que é uma oficina de gente maluca. Uma Kombi cortada que ele tá fazendo. Tá cheio de motor estacionário aqui, ó. Vamos. Isso daqui. A gente vai garimpando e a gente fica aqui. Pode vir 10 vezes aqui que nunca vai ver tudo. Vai vir. O que mais aí, Davi? Passa por aqui, vai, passa por aqui, ó. Ó, o mini dragster. Tá ali, é. Esse mini dragster vai colocar motor do quê? De Fusca. Rapaziada, isso aqui vai ser um vídeo corrido. Vai pra frente aí, já sei. Passa aí, passa. Pode passar por. Aqui você tropeça nos carrinhos. Rapaz. Olha o mini dragster. Não sei se tá dando pra ver. Tá. Ô, Davi, baixa a música, Davi. A música. A luz? A música. Ó, BMW. Que ela acha que é uma. Que ela é uma BMW Alfa Júlia? Mas aquela é a Alfa Júlia? Não. BMW. Uma Bavaria e uma 2800. Mostrou essa daqui, ó? São gêmeas, né? São mas aí tem que fazer assim. Uma 70 e uma 72.
Rapaziada, a iluminação aqui não é muito boa, mas dá pra vocês terem uma ideia do que tem aqui. Aqui, o que você procurar, você acha. Mini dragster. Olha só. Olha um mini calhambeque. Um mini hotzinho. Mini hot que você fala? É, hot calhambeque. Tem mais carroceria aqui. Uma Porsche. Uma Porsche. Nossa, aqui tem mais de Porsche, hein? Isso aqui é um guincho, Davi? É um guincho. Mas o que que é? É uma F100. F100? É. Caramba. Olha as rodas que ele tem. Imagina só isso aqui num projetinho aí. É. Motor. E agora, tem uma Ferrari. Uma Ferrari. Uma réplica? É, tudo é réplica. Olha só. Rapaziada, Porsche não falta aqui. Mais um ali, ó. Mais um aqui de baixo. Quem tiver querendo um Porsche aí, tem mais embaixo. Bomba aqui de posto. Você tá fazendo bomba de posto de gasolina, Davi? É. Isso aí vai ser um armário. Ó. Tô fabricando elas agora. Você tá fabricando? Tô. É, ela vai ser não só decorativa, como também funcional. Você tem aquela sua garagem organizadinha, né? Que não é o meu caso, mas o cara que tem aquela garagem organizada. Ela vai ser um armário, né? Essa parte vai abrir como qualquer armáriozinho. Aqui você vai ter as prateleiras para você colocar óleo, gasolina, algumas coisinhas aí, um radinho, alguma coisa que você quer guardar. E rapaziada, a qualidade do vídeo, a claridade, é assim mesmo, que nós vamos, estamos fazendo rápido, sem edição. Mas, para quem quiser, tiver interessado, eu vou deixar o contato do Davi Padrão. Tá. Isso aqui vai ser um armáriozinho um armário de garagem. Você guardar suas coisas dentro da bomba de gasolina. Aí, ó. É uma Gilbarco 1960, uma réplica da Gilbarco. Olha só. E outra? Fibra grossa. Não, bem feito, bem feitinho. Se eu soubesse, eu tinha pegado você pra fazer a carenagem de forma garapira. Era assim? É igual o dragster. Agora já tá feito. Ah, quem, sim. Quem fez fui eu. Quem fez fechou. Nossa. Bom. Rapaziada, acho que nós demos um apanhado geral aí. Pra quem gosta de oficina, projeto. Tranqueira. Eu ia falar tranqueira, mas tem gente que fala que não gosta. Tranqueira não. Bom. Vamos. Davi Padrão. Vou deixar o contato deles. Davi, e você faz os bug para vender? Para vender, claro. Monta ele do jeito que o cliente quiser. Sim, claro. A ideia é depende. Essa, né? A ideia é essa. É a pessoa ter o dele, né? Do jeito dele. Claro. E se vocês precisarem, eu vou deixar o... Cada um tem seu sonho, né? Cada um tem... O sonho, só tem um limite no sonho, que é o bolso. É o bolso, é. Se tiver um sonho com o bolso que dê... Que o bolso acompanha, dá pra fazer. Aqui. E aqui você pode pedir o que você quiser pra ele, que ele faz. Demora um pouquinho, mas sai. Mas é gente fina. Davi. Obrigado. Obrigado pela visita. Os pneus. Volte mais vezes. Você falar que eu não saio daqui, meu. Aí a gente vai tentar negociar essa Kombi tá aí bom, que faz tá uns bom, 10 tá anos. Bom, a gente negocia. Rapaziada, foi um vidinho rápido aí pra apresentar o amigo, que também nós viemos na correria. Tô com meu amigo Jaci hoje, que tá de cinegrafista. E tá frio pra caramba aqui em São Paulo. Pelo amor de Deus. Chegando de frio aí hoje. E a gente tem que sair daqui, que hora que é? Já umas 5 horas. E a gente vai pegar trânsito. Bom, beleza? Por hoje é só. É isso aí.